Seja bem-vindo a mais um vídeo da Família Arqueira e no vídeo de hoje, mais um esconde-esconde. Estamos aqui com o segundo desafio de esconde-esconde. O primeiro a gente fez valendo 500 reais. Eu era o procurador e se eu encontrasse Beto e Davi, eu levava os 500 reais. O que não aconteceu. É, eu ganhei a disputa porque o Robin conseguiu achar o Davi, só que ele não me encontrou. Então eu fiquei com todo o dinheiro. É, e hoje o desafio tá valendo 1.000 reais. 1.000 reais, tá aqui. Então é o dobro do último desafio, é o dobro, velho. Olha aqui, ó, 1.000 reais, é o dobro, é o dobro. Então, agora, Davi, é a nossa chance de vencer. E aí, é tipo, a gente empata e vai 500, todo mundo fica com 500. Não, mas olha, eu tenho certeza que não vai ter empate nenhum ganhador, a não ser que o ganhador seja eu. Olha... Não. Esse dinheiro é apenas do vencedor. Fica então, eu vou ficar com um pouco aqui já. Já vou ficar com 50, já que eu já vou ganhar. Ó, achado não é roubado, quem perdeu não é relaxado. Nossa, que ditado 100% errado. Daqui. É o seguinte, Betão do Pão, ele que vai procurar hoje. Ele tem 8 minutos pra encontrar eu e Davi. Se ele encontrar nós dois em 8 minutos, ele leva 1.000 reais. Agora, se ele não encontrar nenhum dos dois, eu fico com 500 reais, Davi com 500 reais. Se ele encontrar apenas um, o último que ele não encontrou vai ganhar 1.000 reais. É isso aí. Se eu encontrar todos, eu fico com os 1.000, então? Com os 1.000 reais. Então eu vou encontrar todo mundo. Beleza, já era. Eu? Já vou falar. Vou tentar virar esse jogo. Dessa vez, não vai ser o Beto que vai vencer. Eu achei que ele ia falar. Eu já vou falar meu esconderijo já, né? Eu já ia agradecer. O esconde-esconde vale em toda a mansão. Não pode sair dela. Tem que ser aqui dentro. Então, que vença o melhor. Agora chegou o grande momento. Robin e Davi já estão aqui e eu já tô preparado pra procurar, velho. Eu já sei todos os lugares, já deu certeza. Temos 1 minuto pra se esconder. O Beto vai bater cara aqui, vai contar até 60. Então, Davi, tem que estar preparado, porque depois de contar até 60, ele tem 8 minutos pra nos encontrar. Se encontrar, leva 1.000 reais. Se não encontrar, perde. É, então pode começar a contar. Olha, eu tive uma ideia, pera. E se eu encontrar um e, tipo, daí eu vou ter que dar 1.000 reais pro outro, certo? O outro que sobreviveu, só vai ser um daí. Calma aí, ninguém vai morrer aqui não, Beto. Não, mas fica tranquilo. Então, olha, por exemplo, achei o Robin, aí só faltou o Davi. Ao invés de eu dar os 1.000 reais pra ele, por que eu não fico com 500 e ele 500? Não, ele vai ficar com 1.000. Tá bom, vai. Eu vou ganhar mesmo. Beto tá querendo ganhar dinheiro de qualquer forma, aqui não é assim não. Vai, pode contar. 1, 2, 3. Legal que eles fizeram a escada, dá pra ouvir aqui tudo. Vou pegar 4, o elevador, né? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Desci de elevador, 39, Beto já tá no 37. 40, 41, eu vou ter que fazer alguma 43, coisa. 44, 45, 46. Onde 47, será que o Davi tá escondido? 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, já sei. 57, 58, 59, 60. Eu vou me esconder aqui em cima. Você desce. Tchau. Tchau, Robin. Falou, Robin. Fica quieto. Meu Deus. Caraca, galera. Socorro. Galera, um baita de um esconderijo, hein? Na minha opinião, esse aqui vai ser o melhor de todos. Do Davi pode ser bom, mas esse aqui... O que eu vou fazer? Esse megafone, eu vou ligar ele e vou deixar uma música tocando lá na escada, perto do meu quarto. Beto não vai entender nada, vai achar que a gente tá em algum quarto, vai perder tempo lá e a gente vai ficar aqui. Eu vou ter que ser muito rápido pra fazer isso. Tô pensando em começar agora. Não é possível, velho. Ah, e eu acho que eu tinha ouvido o elevador. Pera aí. Deixa eu só ver se ele tá aqui. Calma. Tem algo de errado. O elevador não quer abrir? Tem algo suspeito aqui, hein? Olha, tive uma ideia. Ah, eu acho que vou ter que chamar o elevador. É isso que eu vou fazer. Ah.
Liguei. Eu tô ouvindo voz. Eu acho que é o Robin e o Davi conversando. Deixa eu ver. Aventura que eu quero. Pera, deixa eu ver se já tá subindo. É, até agora parece que ainda não. Vai. Calma. Eu acho que eu... Eu tô ouvindo! Como que é o nome? Pera, estão tocando lá embaixo. Eu vou esperar o elevador, calma. Ai meu Deus, o elevador não chega nunca, velho, já tá dando 2 minutos. Elevador, cadê você, elevador? Venha! É, parece que eu acho que ele vai chegar agora, só agora. Eu tô ouvindo ele. Agora eu tô vendo o elevador chegando aqui, velho. Que demora pra chegar. Vai. Nossa senhora. Eu perdi todo o meu tempo esperando o elevador, que não foi nada rápido. Já tá em 2 minutos. O Robin da linha deve estar zoando com a minha cara já, velho. Aí, chegou. Não tinha nada no elevador. Agora eu tenho que correr. Davi tá lá na escada, lá em cima. O bicho é maluco. Onde tá tocando essa música? Ele desceu. Tá vindo daqui. Ih, é lá embaixo, só que eu vou procurar primeiro nos cordes, eu não confio não. Não acredito que ele não ouviu ainda o som. Caraca, eu acho que ele é surdo. Vou aumentar. Vou me arriscar, hein. Não ouvi, cuidado. Ah, aqui nada também, não tá aqui, velho. Oh, Robin! Eu acho que ele não tá aqui, não. Consciência entrar aqui, velho. Peraí. Não é possível, velho. Peraí, essa área toda tá valendo. Ó, aqui dentro parece que não tem ninguém. Eu tô desistindo já dessa área, não é possível. Eles não iam vir pra cá, velho. Eu vou voltar pra sala, certeza que eles estão lá. Deixa eu só ver. Opa. Peraí. É, não tem ninguém aqui também, velho, dá moral. Alguém dá um grito aí se tiver coragem. Se alguém tiver coragem, dá um grito aí. Peraí. Ele passou, foi embora. Eu vou tentar subir a escada, dar um olé nele. Cuidado. Não, acho que foi barulho da cortina. Não é possível, velho. Que droga, mano. Deixa eu ver. Talvez aqui. Quarto do Davi agora. Para a varanda. Ele vai ver a gente. Se ele for pra... Ele tava na varanda e agora tá vindo. Davi, se separa. Se separa. Fica lá. Nada. Aqui eles não iam estar. Deixa eu ver. É. Ninguém. É brincadeira, né?
Não é possível! Velho, como assim, mano? Não é possível, velho. Pera aí. Será que subiram, velho? Não é possível. Tô ouvindo barulho. Quê? Alguém tá dando um grito? Meu Deus. É, eu acho que não estão aqui. Davi! Betão do Pão! Já era! Já era! Isso aqui eu não lembro de estar aberto. Tem alguém aí? Não é possível! Deu 8 minutos! Eu nem tinha reparado. É, até passei do tempo. Então, infelizmente eu perdi. Podem aparecer aí, pessoal. Ganhei. Ganhei. O quê? Ah, não, velho. Ganhei. Eu jurava que tava aqui, eu não abri essa janela. Onde você, Davi? Eu deitei aqui, mano. Deixa eu mostrar aqui. Meu Deus. Agora, nesse desafio final, aqui é a nossa varanda. Eu deitei ali. Velho, você tá louco, velho? Pior que eu vim te procurar aqui, só que já tinha acabado o tempo também, então... E o Davi, onde ele tá? Primeiro eu vou mostrar onde a gente tava escondido pra você ficar bravo. Olha, eu vi que vocês mudaram, eu ouvi... Eu mudei. Nossa, você deve ter mudado umas 1000 vezes. O Betão do Pão perdeu. Mano, suei muito. Sério, Davi, eu corri aqui várias vezes. Liguei a musiquinha, o Beto ficou perdido. Ele passou pelos nossos esconderijos várias vezes. Não acredito. Foi bizarro, eu ouvi a música. Só que eu até subi, eu ouvi barulho de subindo. Daí eu ouvi a música de novo. Falei, como assim, velho? Então tinha alguém aqui embaixo. Vamos lá pro nosso esconderijo. Vem, Beto. Olha, eu encontrei o seu esconderijo final, mas o vídeo já tinha acabado também. O esconderijo que eu fiquei muito tempo, quase o vídeo todo. Eu vi, eu tava com ele. Foi atrás desse sofá. Ah, não. Meu chinelo ainda tá aqui, mano. Não. Fala, comenta aí, você que tá assistindo, se você procuraria aqui. Eu quero a verdade. Ah. Duvido, ninguém ia olhar aqui, velho. Mas um lugar óbvio que era pra você procurar... Aqui dentro? É na escada, o Davi tava na escada. Realmente. Ah, ele tava lá no topo? Lá no topo, aqui, ó. Aí você subia na varanda e ele descia. Pior que eu pensei em subir, só que eu falei, eles não vão se esconder aqui, né? O pior de tudo é que eu ainda tô rouco, tô passando mal e não encontrei ninguém. Eu toda hora, tipo, eu ouvi você abrindo lá a varanda, eu chegava assim, descia aqui, aí depois quando eu ouvi que você saiu da varanda, eu subia de novo. Nossa. Eu achei muito desesperador, porque eu me desafiei várias vezes. Fui lá, liguei a música, voltei correndo, aí eu me escondi ali, o Beto aparecia, e eu tava assim... Aí eu pensava, nossa, o Beto vai escutar, tem que parar de respirar. Eu ia morrer, né? Então, não sei como que ele não me achou. Eu também não sei, eu não achei ninguém. Agora, vai ser R$500 pra cada um, velho. É? Assim não dá, não? R$500 pra cada. Então, empatamos. R$500. Ó, se o Davi e o Obi me dá R$100, eu compro pão pra vocês. Não, isso a gente pode comprar. Não. Chegou a hora, então. Tá aqui os R$1.000. Vai pagar os R$1.000. Eu vou pegar uma taxa aqui que foi necessária. Não tem taxa nenhuma. O desafio é 500 pra cada, já que a gente ganhou. E a gente tava aqui, ó, conversando toda hora.
É. Ah, então aqui já vai 3, segura já 3 aí. 3, mas é 10. Não, calma, Robin, calma. 10 mais e 50. Mais 3 aqui pra você. 6. Agora mais 3 pra você. 9. Quer dizer 4. É, não, Davi. Tem 9 aqui, tem 9 aqui. Davi, toma 3. Me dá uma aí, me dá uma aí. Tá bom, vai. Eu ia levar pra roubar, então vai. Beto querendo pegar 50 reais meu aqui. Aqui já sobrou, já. Aqui já é o resto, mas só pra conferir. Agora 6. Agora, pera. 9, 10, é, tem 4 aqui. Então, 10 aí também. O Beto ganhou o primeiro desafio de esconde-esconde que a gente fez aqui na mansão, levou 500 reais, mas agora é o troco. Eu ganhei 500, Davi também. E aí, Beto, chora, deixa chora o like, nada. Se inscreve, ativa o sininho e comenta aí se vocês querem um próximo desafio, quem sabe valendo 1.500, 2 mil reais. Um bilhão, peraí. Um chinelo. Um chinelo. Um bilhão já é muito, né? É. Uma bola. Deixa nos comentários, até o próximo vídeo. Ué!